Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Oxygen Not Included e mais um dos nossos tutoriais. Bom, no tutorial de hoje eu vou explicar para vocês como aplicar esse conceito no jogo, tá? Eu vejo muita gente perguntando, muita gente que fala que não consegue fazer, não sabe o que está dando errado, tá? Hoje eu vou explicar passo a passo como aplicar isso aqui no jogo. Se você acha que é um glitch, não me importa. Se você acha que é uma mecânica, também não me importa. Se você acha que fazer isso aqui é errado no jogo, também não me importa, tá? Tô aqui para ensinar. Quem quiser aprender, bem. Quem não for usar, paciência, tá? Mas tem muita gente que quer usar, mas não consegue aplicar. E é isso que eu vou ensinar hoje para vocês sem debug, tá? Eu vou fazer tudo da maneira como se fosse uma base normal, tá? Eu só deixei perto aqui os materiais, né, pra gente poder fazer de uma maneira mais tranquila. Primeira coisa, o vácuo. Qual que é a importância do vácuo para esse sistema? Toda. Marcelo, preciso de vácuo no sistema inteiro? Não. Você só precisa de vácuo na parte superior, tá? Na parte inferior, já já vou mostrar para vocês por que que não é necessário ter vácuo. Na parte superior, você precisa do vácuo porque na parte de cima só pode ter hidrogênio na parte superior. Só pode ter hidrogênio. Ah, Marcelo, mas e se entrar uma bolinha de dióxido de carbono? Calma, já já eu mostro como é que faz. O gás pode ter, na verdade, qualquer gás aqui em cima, junto com o hidrogênio, que não seja oxigênio, tá? Não pode ter oxigênio aqui em cima de maneira nenhuma. Se tiver um outro gásinho, uma outra bolinha de algum outro gás, não tem problema. Mas o interessante é que a parte de cima esteja no vácuo. Vamos lá. Como é que você vai fazer? Primeira coisa, você precisa de um bloco maciço, né? Pode ser tanto você ter construído os blocos, quanto você encontrar um lugar onde é maciço, igual aqui também, tá? O método de entrada é o mesmo. O único problema é que, dependendo do local, por exemplo, aqui tem barrela. Se você escavar a barrela, ela vai soltar cloro. Então vai deixar de ser vácuo aqui dentro. Então tem que tomar cuidado com esse tipo de coisa. Mas enfim, você precisa primeiro do seu bloco sólido, beleza? O que que você vai fazer? Você precisa de uma entrada. Então, para a entrada, você tem que escavar 3 de altura, para você poder construir a sua torneirinha, né, que vai colocar o primeiro líquido. Então vamos colocar aqui a torneirinha. Deixa eu ver se está de rocha ígnea, beleza? Rocha ígnea. Aqui. Para a torneira você precisa do quê? De dois blocos para poder colocar os dois líquidos aqui, né? Como já expliquei em vários vídeos anteriores, dois elementos não ocupam o mesmo lugar no espaço. Então você precisa de pelo menos dois espaços aqui. O problema é que se você não tirar esse bloco aqui de cima, a água vai bater nesse terceiro bloco aqui e vai escorrer para os lados. Então retira esse bloco aqui também. Então são três blocos de entrada e mais três blocos para entrar os dois líquidos. O bloco de entrada para o airlock, aqui a parte de baixo e a parte de cima, é a quantidade mínima de líquido, é a quantidade mínima. Só que você tem que ter ciência que se você colocar água poluída em cima, essa água poluída, ela com certeza vai soltar oxigênio poluído no seu sistema aqui na parte de dentro. Então, evita usar a água poluída em cima. Eu posso pôr água poluída embaixo? Posso. Então, vamos lá. Água poluída. Aqui. Ativar autoengarrafar. É interessante você usar a prioridade 10, porque você tem que ficar de olho quando isso vai acontecer. Por quê? Porque a primeira gota que cair no chão, você desabilita aqui embaixo, ó. Tá vendo? Caiu a primeira gota aqui, ó. Tá vendo? Soltou oxigênio poluído. Olha o que aconteceu com o meu vácuo do lado de cá, ó. Tá? Olha lá, ó. Encheu de oxigênio poluído aqui dentro, tá? Essa parte aqui não tem problema. Tá? É até bom para demonstrar melhor. Tá? Então, aqui na parte de baixo, a gente já tem oxigênio poluído. Água poluída, desculpa. E aqui em cima não tem nada aí. Então, vamos lá pro segundo líquido agora. Segundo líquido, água. Mesma coisa. Assim que pingar a primeira gota, você já tira daqui, ó. Pronto. Aqui tá feito o airlock. Volto a construir o bloco aqui em cima. Posso retirar já essa torneira daqui. Vai construir o bloco aqui em cima, ó. Construindo o bloco aqui, eu já tenho a entrada já para o meu sistema. Como é que entra no sistema? Você desconstrói este bloco e este bloco. Com isso você já tem a entrada, tá vendo? O airlock está feito aqui. Tem água em cima e água poluída embaixo, ó. Tá vendo? Aqui dentro é vácuo. Você precisa, na parte de dentro, de pelo menos dois blocos de altura. Escavar aqui. Tá? Você precisa de pelo menos dois blocos de altura, que são os blocos que você vai trabalhar com a cela. Só, com a célula, desculpa. Só que eu aconselho vocês? Eu aconselho você escavar dois blocos para baixo também.
tá? Para você utilizar essa parte aqui como entrada, tá? Eu vou deixar essa parte de cima para acumular o hidrogênio. Então eles vão escavar essa parte de baixo, deixa eu acelerar aqui o jogo. Eles vão escavar a parte de cima, deixa eu até colocar aqui, ó, que aqui eles conseguem quebrar tudo, ó. Eles vão quebrar toda essa parte, tá vendo? Eles não soltam líquido lá dentro, gás lá dentro, ó. Tá vendo? Continua no gás, ó, no vácuo. Tá? Usem o painel de materiais aqui, ó. Utilizem o painel de gás selecionado aqui, o vácuo, para você sempre ter a noção do que está acontecendo. Enquanto não tiver marcado nada aqui dentro, é porque está no vácuo. Tá vendo? Ó, não tem nada aqui dentro. Se eu colocar em cima de um gás, aparece, ó. Tá vendo? Então, aonde não tem nada, significa que não tem gás. Tá? Então, é importantíssimo você usar esse painel. Beleza, aqui a gente já tem o nosso espaço que vai ficar armazenado o nosso hidrogênio. O que, que você faz agora? Você escava dois blocos para baixo, que é a área onde você vai pôr suas células, ou células, se for uma só, né? Ó, vou escavar essa parte de baixo, que eu vou quebrar essa parte de baixo aqui agora. Você constrói a torneira dentro do local e aí você faz dois blocos, tá? E aí o que, que você vai fazer aqui? Você vai jogar primeiro a água. Ó, vamos vir trazer a água aqui. Tá, eu tô explicando tintim por tintim, tá? Cuidado para não colocar muita água, que nem aqui colocou 125 quilos. Só que depois ela vai dividir, né, essa água, vai dividir metade para cada lado. Tá? Então ela vai dividir aí 63 quilos para cada lado. Evita de colocar acima de 75 quilos de água na célula. Então eu acho que esse é o maior problema que eu tô vendo o pessoal ter. O pessoal tá colocando muita água. Não precisa. 1 quilo de água é mais que o suficiente. Então é uma gotinha de água, é só a água espalhar, já tá feito já. Não precisa de muita água, tá? Ó, agora a gente já tem água aqui embaixo, tem uma garrafa de água poluída aqui dentro, mas ela não vai liberar... Ah não, não tem ainda a garrafa de água poluída, peraí. Agora é a água poluída. Água poluída. Pingou a água poluída ali dentro? Já pode tirar. Ó, trouxe, pingou, já pode tirar. Tá? E aí agora você tem água poluída embaixo e água normal em cima. Pode desmontar aqui, pode tirar o bloco de baixo aqui, viu que a água poluída veio pra cá, ó. Água poluída já tá embaixo. E pode tirar o bloquinho de cima. Pronto. Tô no vácuo ainda, tá? E tá feito aqui o meu esqueminha. Vou construir aqui, ó. Deixa eu tirar esses daqui por enquanto, né? E aí depois a gente faz com mais. Tá feito aqui o esquema. Então eu vou construir agora a minha célula. Pode trazer sua água já se você quiser para ela. Se você quiser construir algum sisteminha para comandar essa célula melhor, para você não ter que ficar se preocupando com se tá errado ou se tá certo o que você tá fazendo, você pode colocar aqui um temporizador para você controlar ela melhor, né? Para você não ficar ativando e desativando ela com o duplicante vindo até aqui, né? No caso aqui eu vou ligar ela aqui, ó. E vou desligar, vou deixar ela desligada. Pronto, ela tá desligada pelo circuito de automação, ó. Tá desligada, ela não vai funcionar. Agora eu posso puxar energia para ela também, a água já chegou. E agora eu vou puxar energia para ela. Eles vão vir construir aqui. Agora é a parte importante, né? É mais uma, né, das partes importantes. O que que tá acontecendo aqui? Deixa eu fazer mais dois blocos aqui. O que que vai acontecer aqui se eu ligar essa célula? Se eu ligar essa célula agora, nesse instante aqui, eu vou ter um problema, porque eu não tenho para onde os gases irem, tá? Então vai estar tudo travado aqui em cima aqui. Então ela vai ficar soltando oxigênio e hidrogênio para cima sem parar, tá? E não é isso que a gente quer separar os dois, tá? Então o que que você tem que fazer? Você tem que construir um bloco aqui em cima, que é o bloco que vai segurar o gás que vai entrar aqui, certo? E aí você vai trocar esses dois blocos aqui por bloco permeável ao ar. Na verdade, o ideal é que você coloque só um bloco aqui, que é o bloco da saída, tá? Ele vai permanecer no vácuo, tá? A água não vai zoar ele aqui, não. Pode ficar tranquilo. Beleza. Bloco permeável ao ar. Só que aqui, se você ligar a célula aqui agora, tem chances do oxigênio vir para a esquerda e do hidrogênio subir e o sistema já funcionar normal. Quer ver? Vamos fazer um teste. Olha lá. Vou ligar e desligar. Deu certo. O hidrogênio subiu, o oxigênio veio para a esquerda. Aí, ó. Oxigênio aqui, hidrogênio aqui. Mas pode ser que aconteça do hidrogênio subir. Se o hidrogênio subir, pode estragar tudo que você estava planejando fazer. Então vamos encher aqui de vácuo e aqui também. Beleza, tá no vácuo de volta. Vamos ver se o oxigênio sobe uma vez. Não, de novo veio hidrogênio. É que, na verdade, é mais difícil, tá, do oxigênio subir. Mas geralmente... Ah lá, o oxigênio subiu, ó. Aqui já deu errado, ó. Tá vendo? Como é que eu faço para evitar isso, Marcelo? Como é que eu faço para ter certeza de que o oxigênio não vai subir? Quando o oxigênio sobe, o hidrogênio vem para cá, tá? O hidrogênio tá aqui, ó. Como é que eu faço para ter certeza que isso não vai acontecer?
Simples. Vamos desligar aqui. Colocar no vácuo de volta. Beleza? Como é que eu faço para ter certeza que o hidrogênio vai subir e que o oxigênio vai descer? Muito simples. Você vai construir um bloco aqui e um bloco aqui. Tá? Você vai isolar esse bloco. Ó. Você vai isolar ele. Beleza. Tá isolado o sistema. E aí você vai ligar. Ativar. Se o hidrogênio estiver em cima e o oxigênio estiver embaixo, você só abre esse bloco e vai para o abraço. Se caso acontecer isso aqui, do oxigênio vir para cima e o hidrogênio vir para a esquerda, que é exatamente o que aconteceu aqui, o que, que você vai fazer? Você vai desligar a sua célula tranquilamente, desligou, e você vai deletar esses dois gases, tá? Vai deletar ele. Como é que deleta? Só constrói outro bloco. Constrói um bloco aqui e um bloco aqui. Na verdade, aqui deu problema porque precisa de caniço, né? Vamos fazer bloco de rocha ígnea aqui. Construiu aqui, já desconstrói. Pode desconstruir aqui. Aqui não desconstrói, tá? Aqui você constrói o bloco permeável de novo. Tá? Não esquece. Pronto. Tá no vácuo de novo, ó. Beleza? Foi deletado os dois gases. Tá no vácuo de novo. E aí você liga a sua célula. Hidrogênio subiu. Oxigênio veio pra esquerda. Libera seu hidrogênio pra cima. Desmonta isso aqui. E desmonta isso aqui. Pronto. O hidrogênio só vai subir e o oxigênio só vai vir para a esquerda. Beleza? Basicamente é isso aqui. Agora vamos para mais alguns detalhes. Bom, beleza, Marcelo. Meu sistema está pronto, está tudo certo, está tudo funcionando. O hidrogênio está em cima, o oxigênio está vindo para a esquerda. Está perfeito. E agora, o que, que eu faço? Bom, agora você libera o seu oxigênio para o local onde você vai querer usar ele, né? Por exemplo, aqui pra, normalmente é a parte de baixo, né? Você vai colocar bombas aqui para levar esse oxigênio para algum lugar. No caso, eu não estou mais utilizando bomba atualmente, eu estou fazendo de outra maneira, mas isso aí deixa para outro vídeo. O que você faz aqui? Tá? Você entra pela diagonal primeiro, você vai ter que colocar um bloco aqui, né? Então você pode tanto desconstruir aqui esse bloco aqui, tá? E entrar por baixo e construir aqui um bloco na diagonal, como você pode construir o bloco aqui. Qual que é o problema de você fazer o bloco permeável aqui? O problema é exatamente esse aqui, ó. O duplicante, ó, ele vai fazer a construção e ele pode ficar sem fôlego. Ele pode, por algum motivo, tentar... Isso, exatamente isso que eu queria que ele fizesse. Ele respirou aqui. Ele respirou aqui, ele soltou uma bolha de dióxido de carbono aqui, ó. Tá vendo? Isso aqui é um perigo, porque essa bolha de dióxido de carbono, ela pode acabar com o seu sistema inteiro, porque ela pode não permitir que o hidrogênio suba. Quando é uma bolha só, é um gás só, ela vai ficar sendo jogada de um lado para o outro aqui, né? Ela vai ficar sendo jogada para o outro. Agora vamos construir o outro bloco aqui. Pronto. Ela vai ficar sendo jogada de um lado para o outro aqui e não vai permitir que o hidrogênio seja deletado, né? Que o oxigênio... Olha lá, abriu aqui, ó. O duplicante já entrou lá, tá com o tímpano estourado, ó. Mas já liberou meu oxigênio aqui para a parte de baixo aqui, ó. Tá vendo? Aqui tá funcionando exatamente como tem que funcionar. Tá tudo certo. Qual que é o problema de você deixar dessa maneira aqui, de você só deixar assim? É o save e o load do jogo. Quando você salva o jogo e você sai, entendeu? Quando você dá load de volta no jogo, quando você dá reload no jogo, às vezes aqui fica no vácuo. Tá vendo? Às vezes essa parte aqui fica no vácuo. Então o que pode acontecer? Pode ser que o primeiro funcionamento da célula faça com que entre primeiro o hidrogênio aqui para a esquerda e vai fazer com que o oxigênio seja espirrado de uma vez para cima. Acontece isso aqui, ó. Vamos copiar aqui, vamos pintar o hidrogênio aqui. Espera aí. Vou pintar o hidrogênio aqui, ó. Ele vai ser obrigado a subir, né? Olha lá. Subiu. É, o jogo tá... Aí, é isso aí que eu quero. O jogo tava me dando um mole ali que o jogo tava fazendo o hidrogênio subir. Acontece isso aqui. É que normalmente acontece com a célula de todo mundo quando dá reload no jogo. Putz, Marcelo, e aí? Como é que eu faço pra que isso não aconteça? Então, foi aí que eu consegui chegar numa solução para que isso nunca mais acontecesse, que é simplesmente colocando um bloco aqui. Deixa eu colocar um bloco normal aqui. Bloco de rocha ígnea. Pronto. Simplesmente colocando um bloco aqui. Quando você coloca um bloco aqui, você não permite mais que o gás que está aqui passe para cá. Tá vendo? A célula travou. Tá vendo? Ela está continuando soltando para cá porque aqui tem oxigênio. Mas se eu... Vamos pegar hidrogênio aqui. Vamos encher aqui de hidrogênio. Aqui ficou oxigênio, não tem problema. Não vai subir, né? O oxigênio está embaixo.
Olha lá, acontece isso aqui, ó. Aí, ó. Tá vendo? O hidrogênio ele fica tentando sair aqui e fica tentando sair aqui. Só que aquela bolinha de dióxido de carbono ainda tá aqui. Mas sabe o que acontece se eu tirar essa torneira daqui e colocar um bloco aqui? O que que vai acontecer? Vamos lá, vou mostrar. E é assim que você vai resolvendo o problema. Olha lá, acontece isso aqui, ó. Porém, o oxigênio não sobe, tá? Se você não colocar esse bloco aqui, o oxigênio vai subir. Entendeu? Esse bloco aqui faz toda a diferença. E agora, Marcelo, o que eu faço? Agora você, na verdade, aqui é o contrário, né? Você desmonta esse aqui, né? Para deletar o gás que tá aqui, você faz ao contrário. Você primeiro põe o bloco aqui, tá? O hidrogênio, o dióxido de carbono veio para cá, para esse cantinho aqui, e agora você faz outro bloco aqui. Tá? Isso vai fazer o quê? Vai deletar o gás que tá errado. Ó, o gás está deletado. Agora você só desconstrói aqui de novo. Desconstrói e desconstrói. O sistema vai voltar ao normal sozinho. Não precisa fazer mais nada. O que acontece se entrar um gás errado aqui embaixo? Vamos copiar o hidrogênio aqui. Vamos pintar o hidrogênio aqui embaixo aqui, ó. O que acontece se entrar um gás errado aqui embaixo? Vai acontecer isso aqui, ó. Tá? Então, esse bloquinho aqui, ele faz toda a diferença para o sistema. É esse bloco aqui que não permite que o sistema falhe. Olha lá o que acontece com o hidrogênio. Vocês viram? Ele foi para cima. Ele entrou, o único gás que pode entrar aqui e pode atrapalhar o sistema é o hidrogênio, né? Porque é o único gás que vai subir aqui no oxigênio. Mesmo que tenha oxigênio poluído aqui, vamos copiar aqui o oxigênio poluído e pintar aqui dentro o oxigênio poluído. Mesmo que aconteça isso aqui, ó, o oxigênio poluído não vai subir, porque a pressão do oxigênio é maior, vai estar sempre descendo o oxigênio aqui. Então o oxigênio poluído não sobe. O único gás que vai subir aqui é o hidrogênio. Olha lá, ele sobe e ele é automaticamente transferido para cá para cima. Tá? Então, por isso que eu comentei que a parte de baixo não precisa estar no vácuo. Ó, vou desligar aqui agora. Desligar. Vou colocar a parte de cima no vácuo. O que aconteceu? O hidrogênio já tomou o lugar que ele queria tomar ali, né? Ele já subiu já. Só que aqui nesse caso específico, se eu deixar o hidrogênio aqui e ligar a célula, automaticamente o oxigênio vai subir. Tá? Então, por isso que eu comentei que a parte de baixo é a única que não é obrigatoriamente necessário estar no vácuo. Pode ter qualquer gás aqui embaixo, menos o hidrogênio. O hidrogênio não pode chegar nessa célula aqui. Então você tem que deletar o hidrogênio. Tá? Você tem que tirar o hidrogênio daqui. Tá? Seja com bloco, seja de qualquer outra forma. Então, ó, tá vendo? Tem hidrogênio aqui, não tem? Mas não tem problema. O que que eu vou fazer? Vou colocar o bloco aqui, de novo, né? Posso isolar aqui essa área para manter no vácuo e para manter seguro. Ó, tá no vácuo aqui, certo? E aqui em cima aqui também. Vamos ligar a célula para ver o que acontece? Ó, vai ficar travado. Por quê? Porque já chegou no máximo da pressão que a célula aguenta aqui e não tem mais para onde ela soltar. Ela empurrou toda a água aqui para o canto. Ó, tem 125 kg de água aqui no canto. Ela empurrou para o canto. Tá, e se abrir aqui agora, Marcelo, o que que vai acontecer? Aqui você tem uma chance de subir ou o oxigênio ou o hidrogênio. Então você faz aquele esquema lá de novo, de manter, de isolar esse bloco aqui para fazer o hidrogênio subir. Então coloca dois bloquinhos aqui, né, para você isolar o hidrogênio primeiro. Aqui. Vamos lá. E aqui. Desconstrói esse bloco, automaticamente o hidrogênio vai subir. Subiu, a célula já volta a funcionar. E aí você pode tirar esse bloco daqui. E tirar esse bloco daqui. Pronto, voltou a funcionar normal o sistema de novo. Coloca novamente o bloco de segurança aqui, que é ele que não permite que estrague o seu sistema inteiro. E aqui você pode construir de volta o seu bloco permeável ar. Ah, Marcelo, mas esse hidrogênio que está aqui embaixo aqui, não tem problema. Esse bloco aqui está garantindo que esse hidrogênio vai subir e vai passar para essa parte aqui de cima. Olha lá, ó. Construiu. O hidrogênio vai dar aquela piscadinha aqui e subiu. Olha lá, ele subiu, tá vendo? Ele não foi deletado. Ele veio para cá, ó. Olha como subiu a pressão rapidinho. E tá pronto. Com isso aqui, você. Com esse bloco aqui, é esse bloco aqui, tá? Este bloco aqui, ele faz toda a diferença pro seu sistema. Então, coloque esse bloco no seu sistema, que ele vai ficar à prova de falhas durante o reload do jogo, tá? É esse bloco aqui que vai permitir que você fique tranquilo com o seu sistema, beleza? Bom, então é isso aí. Espero que vocês tenham curtido, tá? Qualquer dúvida, deixa aí nos comentários. Eu acho que agora deu para entender exatamente como funciona, né? Deu para ver por que que às vezes
o seu sistema não funcionava, tá? A quantidade de água, o mínimo de água possível, não precisa de muita água. Tanto é que se eu mexer aqui para baixo aqui, ó, essa outra célula que eu deixei ligada aqui embaixo aqui, ela tá com 1 kg de petróleo, ela tá com 1 kg de petróleo embaixo e 1 kg de água em cima também, é que a água fica mudando de um lado pro outro, né? Aí ela fica trocando ali a quantidade. Mas tem 1 kg de água em cada célula aqui, 1 kg aqui é pouca coisa, tá? Pode ver que a célula ela é a prova de falha, tá? Se você colocar, não importa, é que assim, você só não pode colocar... Se você colocar abaixo de 1 kg, o jogo, em determinadas situações, ele ignora a quantidade abaixo de 1 kg de líquido, tá? Então evita colocar menos de 1 kg, tá? Mas qualquer coisa ali perto de 1 kg ali, seu sistema vai funcionar tranquilo e durante muito tempo, beleza? Então se você curtiu, deixa aí seu like, posta aí nos comentários se ainda ficou alguma dúvida, tá? Se vocês quiserem ver atualmente como eu tô fazendo o meu sistema, deixa aí nos comentários também, que aí eu faço um outro vídeo explicando. Seria a parte 2 desse vídeo aqui, mas eu acho que não tem necessidade de parte 2. Acho que isso aqui foi bem explicativo. Beleza? Então a gente se vê num próximo tutorial. Valeu e falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo!